Boa tarde. Boa tarde. O Lula tá falando ainda? Deixa eu baixar aqui que tá. Pode baixar. E eu não tenho saco para ouvir o Lula. O Marcos tem saco para ouvir o Lula. Cala a boca, Lula. Que saco. É a mesma coisa de. E fica lembrando, né? Os episódios lá da juventude dele, eu queria que ele contasse do dedo lá, como é que foi quando ele cortou o dedo. Não, a história dele está sendo contada agora em Curitiba. Foi contada, aliás, com slides. A gente teve a projeção de slides, a vida dele inteira passou ali, diante dos nossos olhos. Olha, eu nunca vi um PowerPoint tão, tão dinâmico, tão animado, né? Já virou meme, já virou camisa, caneca. E essa baboseira. Esse pessoal da. Essa baboseira aí não vai virar nada, porque é um teatro mal feito, né? Uma coisa com encenação. É encenação para aparecer nos jornais. Também tem a pressão que continua. Isso tudo que a gente está vendo na frente não se compara à pressão que está acontecendo nos bastidores para que o STF volte atrás na decisão de prender condenados em segunda instância. Que é o que vai mandar que é o que vai mandar ele, né? Vai evitar que ele vá para a cadeia. Então, esse é o jogo. Isso aí, tudo que vocês estão vendo, pessoal, isso aí tudo é pataquada. Né? O que importa mesmo é o que está acontecendo nos bastidores. Aliás, também o que está acontecendo hoje, desde ontem, de uma maneira vergonhosa na imprensa, que é dizer que o Deltan Dallagnol exagerou, o espetaculoso, etc. O que ele fez foi apenas repetir com o PowerPoint o que o Rodrigo Janot já havia dito, ou seja, que o Lula é o chefe da Orcrim. Ele melhorou, porque ele contextualizou. Ele deu uma patente para o Lula, né? Promoveu o Lula general. Então... Não, mas para além dos rótulos que ele arrumou para o Lula, todos eles ótimos, o que ele fez foi dar o contexto em que a corrupção... É isso. Mas ele não fez nada diferente. Nada diferente, ele não disse nada diferente do que já disse, ele só disse com mais ênfase. Claro. E a denúncia e a apresentação têm uma diferença. Ele contextualizou na apresentação. A denúncia dele é uma peça baseada apenas no que, na questão do armazenamento pago pelo OAS, das tralhas do Lula, e da reforma e compra do triplex no Guarujá, também mesma por obra da OAS. E essa mesma apresentação vai valer para todas as outras denúncias, porque todas as outras denúncias do sítio, da Lio, todas elas se encaixam, ou do Itaqueirão, de tudo que vier a partir de agora, todas elas se encaixam nesse contexto de comandante máximo da organização criminosa que tomou conta do Brasil. Na denúncia, eu estava relendo a denúncia agora durante a viagem, na denúncia ele pega aquela contextualização toda e faz essa, né, coloca isso na denúncia como contextualização. Como faz com qualquer outra denúncia? Sempre quando você vai falar 33ª fase da Lava Jato, você retoma, faz a contextualização de como começou a investigação, etc, etc, etc. Nesse caso, essa contextualização ela é mais importante porque ela abre justamente, dá o cenário em que serão feitas todas as outras denúncias. Né? Então, Lula já é investigado perante o STF por formação... Organização criminosa, que é uma outra... Exatamente, uma coisa que o pessoal distorceu ontem, né? Por que ele não denunciou por organização criminosa? Porque ele já está investigado por organização criminosa no Supremo, porque como a organização criminosa envolve todos os parlamentares, né? Todos esses parlamentares já citados, envolve muita gente com foro privilegiado, é lá que tem que correr, é aqui que tem que correr no Supremo. Então, não há novidade nisso. A surpresa foi essa, é que ele decidiu fazer uma contextualização antes de apresentar
esta denúncia, que vai valer para todos os outros. Quem já leu essas denúncias da Lava Jato sabe que essa primeira parte, de todas elas, é um copy and paste. Eles reproduzem todo o contexto da corrupção na Petrobras, as delações do Paulo Roberto Costa, do Barusco, o cartel das empreiteiras, e depois eles vão para as denúncias específicas. É importante lembrar que quando o Ministério Público Federal, qualquer outro Ministério Público, brasileiro ou não, denuncia, ele não denuncia em base em suspeitas, ele denuncia em base nas suas convicções. Então, quando o Deltan Dallagnol diz que o Lula é o general máximo, o marechal, quer que seja, ele e os outros procuradores formaram uma convicção. É um termo jurídico, né, Mário? Então, não é possível você achar que o Deltan Dallagnol pudesse chegar à frente dos jornalistas e dissesse: nós suspeitamos. Não. Nós estamos convictos. Exato. O que vai ocorrer agora é caso. A gente suspeita. Caso o Sérgio Moro acate a denúncia, né, será instaurado um processo em que o Lula será réu, ele terá a oportunidade de se defender. Contra o quê? A convicção formada pelo Ministério Público Federal, que são as novas que serão oferecidas e serão acrescentadas ao material probatório. Mas que existe. O PT, porque o PT pega aquela frasezinha, né? Distorce a frase, né? Que é o que você está falando desse do conteúdo da frase, né? Que é um termo jurídico, inclusive, que é utilizado, que faz parte, né, da denúncia. Eles pegam, ainda colocam dentro, aí eles distorcem isso e montam, tipo assim, então. O Lula, já que ele não tem provas de que o Lula era o proprietário do triplex, né, então não tem denúncia. Mas é disso que se trata, na verdade, é de ocultação de patrimônio. Então, você ouve. É tão óbvio, né? Ocultação significa não colocar o nome no patrimônio. Eu voltar um pouquinho na história da convicção, e você ouve gente falando o seguinte: não, e a presunção de inocência, o MPF não levou em conta. Peraí, o MPF é o acusador. O acusador. O processo, ninguém entende nada do papel A presunção da inocência tem que se levar em conta no julgamento, pelo juiz. Não pelo acusador. O acusador tem a convicção. Né? O promotor, o procurador, são os acusadores. Claro. Não, o julgamento não terminou, o processo não terminou. Nem foi aberto o processo. Nem foi aberto, a ação penal nem foi aberta. Essa é a fase pré-processual, né, que a gente chama. Começar o processo, deixa eu ver. Vai ter instrução agora toda. Os interrogatórios vão ser muito interessantes, porque se, por exemplo, o Léo Pinheiro resolver falar, o Lula vai a pé. O que ele disse? Que ele vai a pé para ser preso? Eu vou a pé para a cadeia. Ele vai a pé para a cadeia? Não vai. Ele vai pegar o jatinho dele, obviamente. Ele não vai a pé para nenhum lugar. Ele vai pegar o jatinho da PF. Eles foram a pé. Lembra que eles disseram que iam acompanhar a Dilma aqui a pé, fazer um périplo do Alvorada até o Congresso? Fizeram porra nenhuma. Os caras não conseguem fazer isso. A gente descobriu, graças ao Estadão, que ela tinha 24 automóveis e 38 motoristas. Inclusive um furgão para levar a bicicleta, porque ela gosta de pedalar. Ela gosta de pedalar. Aliás, você sabe que o Lula, a parte que eu vi, depois você sabe, né, dá vontade de vomitar, aí é melhor desligar a televisão. O Lula disse assim: eu estava falando agora com o diretor-geral. E os iPads dos meus netos? Olha, pela fala dele, parece que ele anda tentando conversar com a Polícia Federal. Ele tá preocupado, viu? Tá preocupado. Eu quero saber esses diálogos que ele anda tendo aí com a PF. Ô, diretor-geral, solta aí, pô. Não solta o iPad, não. Não, o iPad, não. O que nós vimos ontem. Não, ele disse que a casa dele foi invadida pela PF, que é uma mentira. É uma mentira, como se a PF tivesse cometido. Ele sofreu uma batida, como qualquer criminoso. Como qualquer. Pois é, qualquer cidadão suspeito, inclusive. E ele sempre usa, né? Fala que a condução coercitiva, que ele foi conduzido coercitivamente.
por uma brutalidade, né, autorizada pelo Moro. É bom a gente lembrar, já que eles ficam repetindo isso toda hora, né? Vamos lembrar aqui que, na verdade, o Moro, quando autorizou a condução coercitiva, ele deixou bem, bem claro lá, que ele fez uma ressalva, dizendo que assim, olha, ele vai ser conduzido coercitivamente caso ele não queira depor, né? Então, e ele falou que não queria ir para casa, não queria sair de casa, né? Ele, não, tem que pegar meu depoimento é aqui mesmo. Aí o policial falou, não, você tem que ir, a gente tem que ir para outro lugar, daqui a pouco vai chegar gente aí, a gente está num apartamento aqui, não tem condição, né? Tanto é que reservaram uma área no aeroporto lá, fizeram todo um esquema de proteção dele, inclusive. Então ele pega e distorce tudo. Para ele se sentir mais à vontade, junto de aviãozinho, né? Dados privados. A gente já conhece essa figura. É tudo lenga-lenga. Olha, e tem muito mais coisa, viu? Imagina, tem muito mais coisa para vir aí. Exatamente. Ele sabe disso, ele sabe disso. Vai a casa dele, vai cair inteira. Ele sabe o que fez. E ele sabe o que já foi descoberto, principalmente. Exatamente. Já foi descoberto, que virá à tona. É por isso que ele está tentando conversar com a PF, o senhor que está conversando. Ele está ali, ele está tentando procurar saber o que tem contra ele. O que já descobriram, né, contra ele. Tudo mais. É, por isso ele está dizendo que é uma maneira de tirá-lo da corrida eleitoral de 2018. E ele vai falar, então eu renuncio a essa corrida eleitoral. Tenho certeza. Eu não vi esse troço, mas tenho certeza que ele vai fazer isso. Com a esperança de que, jogando isso daí, ele consiga se livrar da polícia nas costas dele. Mas não vai se livrar. O cara tá ferrado. E as piadinhas, né? Levaram os meus discursos. Eu tenho certeza que é para plagiar. Aí a claque, kkkkk. A claque vai ser toda presa também. Você olha atrás, só tem investigado. Preso. Tudo vai ser preso daquele palco lá. A Gleice pintou o cabelo, acho que já é o disfarce para tentar escapar da polícia, né? Agora a Gleice é morena, viu, Diogo? Não sei se você viu. Eu vi que ela publicou que a Gleice é morena. Ela já vai aparecer com o nariz falso, já. ou com o nariz verdadeiro, né? Sim, né? Eu voltei a ser o que era, né? Paulo Bernardo deve estar com... Não, ele não está com peruca, porque ele está na cadeia. Mas é... Não, o Paulo Bernardo não está na cadeia, não, né? Paulo Bernardo saiu daqui. Não, está solto. Ele tá solto. Ele tá solto. Aí eu olho, olha, Gleice. Eu acho que eu vi, inclusive, ontem, no aeroporto. É bem possível. Eu olho a Gleice, eu só penso nos aposentados e funcionários públicos roubados. A gente vê esse ontem a exposição da Orcrim. Hoje a PF pega o Fernando Pimentel. Braço direito da Dilma Rousseff. O cara que estava no ministério fazendo negócio, levando bola para liberar dinheiro do BNDES. Como nós falamos ontem, você não estava aqui, Cláudio, mas todas as outras frentes que ainda serão abertas, como a dos fundos de pensão, ou já foram abertas e que ainda têm de ser desenvolvidas plenamente, os fundos de pensão, o BNDES. O Pimentel acabou de ser, ele acabou de ser indiciado, inclusive, né? Acabou de ser indiciado. Olha, o cara mais próximo da Dilma não existe, né? E você sabe que um dos alvos dessa operação de hoje, da oitava, é um ex-diplomata que foi assessor especial do Mantega. No Ministério da Fazenda. No Ministério da Fazenda, assessor especial do ministro. E depois o ministro pegou esse rapaz e colocou no BNDES. E no BNDES ele abriu uma consultoria para intermediar contratos do BNDES. Olha, eu peguei o relato aqui, inclusive, de algumas das vítimas, né, desse negócio. É assim que funciona. Você vai, pede entra lá com o processo do empréstimo no BNDES, aí dois, três dias depois, te liga uma consultoria, que você nunca ouviu falar, com todos os teus dados do empréstimo, de tudo, e fala assim, olha, não, porque o empréstimo precisa ter tem que se formatar, precisa formatar esse negócio, tem toda uma documentação, um protocolo,
um protocolo para fazer e tudo. E ali eles pagam a propina. E não, esse 7,6 milhões. E esse cara é um cara do Guido, né? Então, assim, ali vai chegar no Guido. O Guido já está respondendo na Zelote, vai responder no Acrônimo também. A não, operação tem menos de duas. O Cláudio, sem considerar que ele foi denunciado como o principal, pela Andrade Gutierrez, como o principal arrecadador da campanha da Dilma em 2014, né? Falam em 100 milhões aqui, 100 milhões ali, o Odebrecht vai entregar o Guido Mantega, então... Eu só sei que o resumo dessa história toda vai ser o seguinte, vai ser o Moro com o Lula e ele falando assim... O senhor sabe que o senhor está aqui, né, para depoimento, o senhor pode ficar calado, né, o senhor tem todo esse direito, mas o que o senhor for falar, se o senhor resolver falar, vai ser usado no processo contra o senhor, né? O senhor está sabendo disso, né? Eu estou louco para ouvir o Moro falar naquele sotaque. Se bem que... Tinha que proibir esse negócio do réu poder tirar a imagem, né? Porque... O Lula não pode fazer isso. Pô, não pode. Não. Ficou lindo esses depoimentos últimos aí do Valério, do Lula. Mas o Lula não pode fazer isso. Já pensou? Eu falo, doutor, eu vou falar tudo, vou contar pro senhor. Com tudo pro senhor. Então tá bom, senhor Lula, o senhor pode falar, então podemos gravar. Pode começar a gravar, senhor? É uma delícia. Ele não acha que vai conseguir enganar o Moro. Imagina. Bom, gente. Você me lembrou o Baiano. O Baiano, num depoimento dele, no primeiro depoimento dele, ele sentou lá com aquele peito estufado, né? Parecia um galo de rinha, né? Ele sentou com o peito estufado assim, aí começou. Não tinha visto o processo dos advogados dele, acho que não sei o que eles estavam fazendo lá. E aí o Moro perguntou, ele, não, respondo tudo e tal. Aí o Moro pegou, tirou debaixo da mesa um calhamaço com todas as contas do Baiano, que até então ele achava que ninguém tinha pego. Aí foi, conta tal, é sua, essa assinatura aqui é sua. Eu sei que ele foi escorregando assim na cadeira, e ele terminou o depoimento, só tinha o olho dele. Assim, o Marcos Valério foi engraçado, porque assim, eu tava, né, eu tentei contar em 2012 lá, tudo, né, aí falaram que não era para fazer a coisa. Então eu tô aqui para fazer a coisa. Só uma coisa, senhor Marcos Valério. Aqui não tem acordo ainda nenhum, não, viu? Não, sim, senhor, eu sei, sua excelência, eu sei. Eu adoro. Eu amo. É a minha diversão. Não tem série americana que me faça perder os depoimentos. Você vai fazer a imitação de todos os interlocutores. Você vai falar, Romário, é daí para o stand-up. Como diz o Cláudio, em vez de publicar aquela porcaria daquela câmera girada para o chão, o Romário, ele reencena. Eu adoro. O Moro, para mim, às vezes eu fico na frente do espelho. Então, o senhor disse que ia falar, o senhor vai falar. Foi quando o Marcelo Odebrecht também, né? Todos. Não, eu quero dizer que eu estou aqui para colaborar, mas o senhor vai falar ou o senhor não vai falar? o senhor não vai falar? Então tá bom, então desliga aí, então vamos acabar a sessão, né? O senhor não vai falar, tá bom. Muito bom. É sensacional. Ai, ai. Bom, tchau pra vocês. Falta imitar o Deltan, hein? Tem que criar o Deltan. O Deltan é mais difícil. Tem que incorporar o sotaque do Paraná. Ai, ai. Bom, senhores. Até amanhã. Até amanhã, tchau. Tchau.